Olá, amigos, muita paz, sejam bem-vindos a mais esse momento de irradiação. Momento em que iremos nos unir para levarmos o nosso pensamento ao Pai. Sejam todos bem-vindos, peguem suas aguinhas para colocar ao lado, para que ela seja fluidificada e nos ajude. Ajude no tratamento das nossas mazelas físicas, das nossas mazelas da alma. Dá tempo, vamos relaxando, desconectando do ambiente, nos ligando com o alto, para que logo mais possamos fazer o nosso momento de radiação. Bem, meus amigos, vamos iniciar. Hoje faremos uma leitura preparatória do livro Caminho Iluminado, de Chico Xavier, por Emmanuel. E no item 20, a lição 20 nos diz: não te rendas ao desânimo e insiste no bem. Guarda contigo a possibilidade do limite, mas Deus tem a possibilidade do impossível. Segundo as leis de Deus, tem somente o que dás. O que deres aos outros é o que terás contigo. O Senhor necessita de ti onde te encontras. Observa o que tens a fazer ainda hoje e percebe-lhes a presença no dever que te espera. Se não aceitas as condições de trabalho que a vida te destina e te negas a precisa renovação, nada mais obterás, além do desapontamento no desemprego. Ante o bem que se faça, faz o bem quanto possas, para que o bem pequeno se faça junto de todos o bem maior. Todos somos, no mundo ou no mais além, devidamente chamados a colaborar na vitória do bem. E o bem aos outros será sempre a garantia de nosso próprio bem. Não pares. A estagnação é ponto obscuro em que os mais substanciosos valores se corrompem. Não recorra à ideia da fatalidade para justificar o mal, porquanto o bem de todos triunfará sempre. Não estaciones. Em favor de todas as criaturas, estejam como estejam, Deus criou o apoio do trabalho e a bênção da esperança. Mensagem belíssima e apropriada para os dias atuais. Não pares nunca, não te rendas ao desânimo e insiste no bem. Ah, Senhor, aqui estamos nós, inspirando, expirando, para acalmar o nosso corpo, aliviar nossa mente. O mundo preocupa, Pai, a guerra é iminente, o vírus que ainda devasta, as dores, o desemprego, as despedidas dos amores que partem para o plano espiritual, as dificuldades da vida, a depressão, a tristeza, a mágoa, a dor de sabor. Como estamos sofrendo, Pai, porque não podemos ficar felizes se o nosso irmão sofre. Somos uma sociedade, um planeta. Estamos juntos neste planeta de provas e expiações. Ah, Pai, aumente em nós a nossa fé, que possamos, como a lição da noite, do hoje, da tarde, do dia de hoje, introjete em nós essa vontade de viver, de ajudar, de amar, de fazer o nosso melhor, de trazer ao mundo a paz que tanto ele precisa, que tanto nós precisamos. Não te rendas ao desânimo e insiste no bem, nos diz a lição de hoje. Guarda contigo a possibilidade do limite, mas Deus tem a possibilidade do impossível. O Senhor é o Deus do impossível. Que possamos, Pai, fazer a nossa parte. Não desanimar, seguir, lutar.
e lembrando sempre que a paz começa em nós. Que possamos, nos nossos pequenos gestos, nos nossos pensamentos e nas nossas ações, agirmos com paz, pela paz, para a paz. Que possamos ser caridosos, benevolentes, tolerantes. Que possamos exalar amor em todas as direções. Que possamos combater as nossas imperfeições e com isso também plantando, semeando a paz. Porque quando nós, Senhor, combatemos os nossos vícios, os nossos egoísmos, as nossas intolerâncias, as nossas más ações, nós estamos fazendo a paz. Eu sei, Senhor, que o momento é de luta, é de medo, é de tristeza, mas também é momento em que iremos colocar em prática aquilo que sempre estamos a estudar, o Teu Evangelho, as Tuas lições. Que possamos, Pai, nesse instante, nos unirmos em prece pelo planeta. Que os dirigentes das nações recebam fluidos de paz, de harmonia e de equilíbrio. Que o Teu amor possa entrar no coração de todos eles e de todos nós. E que possamos ter a certeza de que a paz é o caminho, é o único caminho para sermos felizes. Que nosso amor possa irradiar em todas as direções. Que possam atingir aqueles irmãos nossos ou a nós mesmos que sofrem, que sofremos. Que possamos, através dos nossos melhores, das nossas melhores vibrações, emitir esses fluidos e que esses fluidos sejam benéficos, dando força, dando coragem, para que todos eles e todos nós sigamos na luta pela paz, na luta pelo crescimento em direção ao alto. Que possamos, Pai, ser menos materialistas, que possamos e em busca do crescimento espiritual, porque já está na hora, já passou da hora de buscarmos a Deus, buscarmos a Ti, Senhor. Que possamos seguir adiante, cheios de fé, cheios de ânimo, porque foi o Senhor que disse que é para continuarmos no caminho que o Senhor estará conosco até o final dos tempos. Neste momento, abençoa os países em guerra, que possam, Senhor, ter o esclarecimento e busquem o entendimento, a paz e a união. Abençoa nossos lares, abençoa as nossas vidas, abençoa a nossa casa de oração. Que possamos, Pai, nesse instante, receber o fluido, o passe amigo dos amigos espirituais que estão ao nosso lado. Que eles fluidifiquem a nossa água e que ela seja um bálsamo nas dores físicas e nas dores da alma. Que esse passe que neste momento estamos recebendo da espiritualidade amiga possam acalmar o nosso coração e nos dar certeza que o Senhor, Pai, sempre está ao nosso lado e que nada devemos temer, porque Tu conosco está. Muita paz a todos e até o próximo momento de radiação.